Na terra de Mordor, onde as sombras se deitam. Aqui, nas encostas da Montanha da Perdição, o Senhor do Escuro Sauron foi derrotado pela última aliança entre homens e elfos. Aqui, por 2.500 anos, os guardiões de Gondor mantiveram vigília, protegendo contra uma ameaça sem nome, a qual já tinham esquecido totalmente. Enquanto a força de Gondor fenecia, o poder e a malícia de Sauron cresciam na escuridão. Ele então retornou a Mordor. Sombras e chamas caíram sobre o portal negro. E nenhum mortal pode interpor seu caminho. Yoret! Tirhael! Isso é um ataque perfeito para matar galinhas. Eu não ia querer te machucar. Vai precisar de muito mais que isso. Oh! Tirhael, o grande matador de galinhas. Vem! Vamos! Mostra ao seu pai o que sabe. Vai ter que bater mais forte se quiser vencer seu pai. Forte agora? Defenda-se, filho. Você tem que bloquear. Não se esqueça de tentar acertar. Fique alerta, Tirhael. Seu inimigo nem sempre vai ser o que parece. Calma, filho. Ainda não é um soldado. Vou arrancar suas entranhas. Tirhael! Estou bem. Você vai sentir o gosto da minha lâmina. Tirhael, lembre-se do treinamento. Olho nele. Pegaram naquele lá. Aguente firme, Tirhael! Eles merecem morrer lentamente, pai. Lembre-se, filho, tem que golpear com muita força. Esses orcs são muito mais fortes do que os que já vimos. Não são orcs, são lobos. São muito piores, e há muitos deles. Vai achar sua mãe. Vai achar sua mãe e cuide dela. Eu estou logo aqui se você vai. Eu estou morto. Você foi banido da morte.
Dançar nas praias de Anfalas, dormir em prados ao luar. Que chegue a ti, era dourada, e abençoe a alvorada. Pequeninos elfos e anões conheça, e o que disserem não me esqueça. Feliz aniversário, meu amor. Talion. Nossa, que lindo. Onde você achou isso? Ainda tenho alguns amigos vivos em Gondor. Você falou com meu pai? Sim, eu falei. E não mudou nada. Ele continua muito teimoso. Vamos mesmo assim. Dirael não vai vir de boa vontade. Tem que haver uma vida melhor do que essa. Agora não. Em breve. Eu tô cansada de me esconder aqui, Talion. Temos que nos esconder ou morreremos. Vem. Devíamos ter partido quando tivemos a chance. Fique aqui. Eu vou abrir caminho. Eles são muitos. Furtividade é meu único trunfo. A gente devia entrar na batalha, não passou de agora. Ah, isso tem cara de ser nada. Olha, Minor, aqui tá longe de morrer a carne de morte nossa. Chegos a gasguxo. Não! Não! Gante a vaporizar. Nanakizak. Yoret! Yoret! Logo estaremos juntos, meu amor. Logo! Pra sempre! Curaram os chegos a gasguxo. Gante a vaporizar. Gur Nanakizak. Gurarmo Shirkush Agasgushu Gantia Vaporizak Gurnanakizak. Volte para mim, Senhor dos Elfos. Que lugar é esse? Veja por si próprio. Bem.
Agora acredita em mim, guardião. O que aconteceu comigo? Você foi banido da morte. E agora vaga a deriva entre os mundos da luz e das trevas. Uma maldição nos une no coração de Arda. Se o que diz é verdade, então como quebramos a maldição? Descobrimos o responsável por isso. O Mão Negra de Sauron. Parece familiar. Talion matou um nobre, Yoret. A vida dele agora pertence a Gondor. Pai, se você entregar meu amor, irei jurar que matei o Lorde Asgon quando ele me atacou. Nós dois iremos sacrificar nossas vidas pro Gondor. Esqueceu um de tu em Narcoth, é? Erro moleza de corrigir. Yeah.
É pra lá que devemos ir. Não dá pra confiar em um orc. A confiança não vem ao caso. Os pensamentos dele não mentem. O mundo não é mais o mesmo. Nada faz sentido. Nada foi mudado. É assim que será. O futuro e o... Passado estão interligados na escuridão. Não entendo o motivo de estar aqui. Não consigo me lembrar. Vamos achar o Feitor. A mente dele pode trazer respostas. Se tu me pergunta, a gente não tem muito pra fazer aqui em Uthul. O capitão devia mandar nós é pra Nurn. Sempre tem confusão lá. Esses boatos de que tem espectro que anda caindo do céu nas costas do Zurg. É só isso mesmo. Boato imundo. Yeah.
pode matar um monte de Uruk e não levar na tromba ele é bom? É pura sorte dele. A escuridão de Mordor pode mesmo cansar. Seu Shrak, imundo! Os capitães estão de briga de novo. Tem é que lutar todo junto e parar de picuinha. Mas vai receber ordem para juntar com aqueles outros Uruk perto daqui. Não, se eles conseguem acabar com os problemas de grau deles. Só digo que nunca na vida vocês vão me ver no ponto de um cara. Feras, boa, só para caçar. Acho que eram ratos. Ei! Ei! Então ainda há pelo menos um de vocês andando por aqui, hã? Bem, eu e meus homens logo resolveremos isso. O pior de cair daquela beirada foi o tanto de terra suja na boca quando eu bati lá no fundo. Prepara essas espadas e os machados, que tá na hora. Oh.
Guardião, obrigado. Enfim, estou livre. Obrigado. A única comida que sobrou é aquele caixote de peixe podre. Alguma coisa se mexeu pra lá. O que foi isso? Isso é um monstro! Tudo junto! Muito pele rosa maldito, fedendo até Portmore. É tão ruim. Tem tanto deles que nem vai fazer falta se tu tá mesmo a fim de torturar um bocado. Pode ser. Mas cansa berrar com eles tudo e tá sempre de olho pra não darem problema.
quatro que teve problema na cueva. Parece que é briga boa. Pode ser que nós seja mandado lá. Com certeza caçando esse nunca morto. Ou tu podia estar falando com tuas entranhas. Se eu fosse o nunca morto, me rendia era agora e me matava logo em vez de ficar cara a cara com mão. O chefe me contou que nós temos que aprontar para marchar além de Udum. Isso faz é sentido nenhum. E o Tark? Quem que vai acabar com ele se não é nós? É certo que deram outros planos para ele. Não escutei uma coisa lá? Um corpo! Guardião! Atrás dele! Prende no chão! Pega no chão! Mantém ele cercado! Não pare de lutar, guardião. Onde que tu tava mais cedo? Caçando? Nada. Tava guardando. Hora de morrer!
Fugiria para as colinas e estaria livre. Duvido. As colinas estão repletas de Grouts. Você seria perfeito. O prisioneiro criou uma distração. Por que usar sua visão humana para rastrear? Eu vejo mais do que qualquer mortal. Próximo que vier, eu vou matar! Seu verme patético! Mate o orc, capitão. Corte a cabeça da serpente e o corpo definhará. Preciso eliminar os olhos do grupo. Olha, não diz que eu tô doido, mas eu ouvi barulho estranho de novo. Ouvi o escravo implorar piedade, pedindo a tu pela vida dele. Vai faltar posse de castigo se mais um fugir. Pera. Tô cheirando coisa. Qualquer escravo que tentar fugir vai morrer de fome amarrado. Não acha que podem escapar? Pois eu mesmo. Acho ouvir uma coisa. Achei que seria perigoso bastante para fugir. Nenhum humano é mais rápido que um outro. Está vendo aqueles ali? Tentaram fugir. E agora vão morrer amarrados ao ponto. O mesmo destino que você terá. Seu verme! É uma pena ter que matar você. Precisamos de escravos fortes. Cortem a cabeça! Alguém é ele!
Sentry! Então você não morreu há 10 anos. Suponho que não tenha vindo para me prender por traição, capitão. Você e eu somos só o que restou daquela guarnição, Irgon. Então por que você está aqui? Procurando por um escravo que enfrentou Mão Negra do Sauron. Me parece que você fugiu dele. Conhece esse homem? Mas é claro. Está olhando para ele. Onde estão os servos do Senhor do Escuro? Você sabe mesmo? Talvez. Não é hora de guardar segredos. Estou aqui há semanas. Cuidado. Venha ao acampamento dos proscritos. Vamos pedir aos batedores. Eu estarei lá. É apenas mais um orc. Não. Alguém que quer ser visto. Devemos prosseguir com cuidado.